gente tá demais. Pela primeira vez na América Latina, nós vamos ter uma seleção de obras de arte, de relíquias, que ilustram mais de 2.000 anos de história da humanidade, sabia? Que legal, viu? Isso é Olha, muito bom. São mais de 200 itens, entre obras-primas, né? Como, por exemplo, uma reprodução da obra original Pietà. Sabe quem fez Pietà? Quem fez a Pietà? Michelangelo! Michelangelo? Michelangelo, que bacana! Tá lá no Vaticano. Então tá imperdível. A Pietà é o quê? Piedade? Seria. Na verdade, você vai ver uma obra maravilhosa, não é? De Maria recebendo Cristo depois que ele legal. Sai da cruz. É a coisa mais muito linda. As vestimentas, os relicários, os mapas, documentos, os ambientes, tudo cenograficamente foi tudo recriado, como até o teto da Capela Sistina. Gente, peças que são imperdíveis. Peraí, vai vir o teto da capela? Não, não veio. Uma reprodução. Toda uma ambientação maravilhosa. E vai até quando isso? Até dia 23 de dezembro, vocês não podem perder, que é esta reportagem que o nosso querido Leandro Barbosa preparou pra gente. Ah, eu quero ver. Vamos assistir juntos? Vamos, toca aí, Leandro. Vamos lá. Obras de Michelangelo, relíquias sagradas, tronos papais, objetos que nos fazem sentir como se estivéssemos no Vaticano. É o que propõe essa exposição realizada pela Igreja Católica no Parque do Ibirapuera, em São Paulo, que reúne mais de 200 peças, entre réplicas e originais, que nunca haviam saído da Basílica de São Pedro. E a ideia é mostrar e formar um grande mosaico de como a Igreja Católica e o Vaticano, o papel deles na formação e na manutenção de tais objetos. Como que a fé e a Igreja inspiraram mestres da pintura e das artes a produzir tais objetos. E eles estão reunidos aqui em ordem cronológica, contando um pouco da história desde a formação da Igreja Católica até os dias de hoje no papado contemporâneo. E a exposição encanta os visitantes do começo ao fim. Logo na entrada está a primeira atração, uma porta idêntica à Porta Santa, a principal entrada da Basílica de São Pedro, com manequins vestidos com a farda usada pela Guarda Suíça, responsável pela segurança do Vaticano desde 1506. Ao entrar, encontramos uma réplica da Necrópole Romana, onde foi encontrado o túmulo de São Pedro, o primeiro Papa da Igreja, e onde foi construída a Basílica. Ao lado está exposta uma das maiores relíquias da Igreja, um tijolo original do túmulo de São Paulo. E por falar em Pedro e Paulo, a exposição traz um relicário sagrado com fragmentos de ossos dos dois apóstolos, que são considerados as colunas da Igreja. A crucificação de Pedro de cabeça para baixo e o martírio de Paulo, ambos na cidade de Roma, também estão representados em réplicas, já que os originais foram gravados sobre o altar-mor do Vaticano, ainda no século XV. Também foi nesta época que Michelangelo executou suas grandes obras sacras, como Pietà, que mostra a Virgem Maria carregando o corpo de Jesus após a crucificação, e ainda as belas pinturas da Capela Sistina, obras que são representadas aqui em réplicas idênticas. Neste espaço está a recriação dos andaimes que Michelangelo usou para pintar o teto da Capela Sistina. Aqui eles estão em tamanho reduzido. Os originais mediam cerca de 20 metros de altura. E foi graças a esses andaimes que Michelangelo conseguiu imortalizar pinturas como a Gênesis e o Juízo Final. Mas não são apenas réplicas. Esta Pietà em baixo relevo é original, assim como o compasso que o artista provavelmente tenha usado para desenhar a cúpula da Basílica. Obras originais de outros artistas também vieram à exposição, como o retrato de Cristo com a coroa de espinhos e a Virgem Maria com o menino Jesus com o livro nas mãos, pintadas por Guercino durante a Reforma Católica no século XVI. Retratos de diversos papas que se salvaram do incêndio na Basílica de São Paulo em 1823
também estão aqui, assim como bustos originais de Leão VIII, Pio IX e outros pontífices da Igreja. O trono papal de Pio XI e dezenas de objetos litúrgicos de vários séculos também são algumas das atrações. Esta é uma das peças mais procuradas da exposição, o molde de bronze feito a partir das mãos do Papa João Paulo II. Esta é a única peça em que os visitantes podem tocar, e é difícil encontrar alguém que passe por aqui e não queira colocar a mão. Na mesma galeria estão o manto que João Paulo II usou na abertura do jubileu do ano 2000 e ainda uma poesia escrita por ele. E o passeio termina com uma projeção virtual da Capela Sistina. Olha, nossa, que óbvio! Vocês viram? Que exposição! Não, coisa mais linda, gente. É uma oportunidade única. Vá até lá. Até dia 23 de dezembro, não, vocês têm essa dia, oportunidade. Hein, senão você vai ficar de fora. Na Oca, né? Ali no Parque do Ibirapuera, você vai ter contato com todas essas obras maravilhosas. Que olha, legal, viu? Adorei. Emocionante. E eu adoro. Eu me senti em Roma, Suzy. Ai, mas é lindo. É demais. E a gente adora também, como vocês sabem, as dicas da Paulinas com relação às leituras que são interessantes. E a gente está falando sobre essa questão de preferência. Temos aqui esse livro maravilhoso, Coisa de Irmão. As autoras tiveram essa feliz ideia de retratar o ciúme que esta, que é a filhinha mais velha, está se sentindo por causa da irmãzinha que acabou de chegar. Então, os pais estão dando muita atenção pro bebê e ela não se conforma. Então, de uma maneira bem gostosa... Mas você vê que isso é uma coisa bem normal, né, Suzy? Muito normal. Filho preferido, né? Como a gente tava falando, são situações, às vezes, que exigem que a gente dê uma atenção diferenciada a um dos filhos. Então, a gente tem que saber como lidar. E aqui mostra a história até que chegamos ao final, onde ela vai compreender todas essas mudanças e vai sentir que, apesar das atenções serem para a mais novinha, o amor dos pais continua o mesmo. Eu já sei o que vai acontecer. O que vai acontecer? O que ela vai achar é que a menininha vai ser a irmã preferida dela. Ah, aí ela vai gostar da ideia. Pronto, mas podemos fazer um outro final. Ó, não li o livro. Ó, ele tá inventando. Sus. Mas então, podemos usar também a criatividade. Mas olha, é um grande livro. E um bom livro também, como vocês então, sabem. Marcinho, esse é o livro da Suzy. Qual? Esse aí que ela vai falar agora. Mas por quê? O Guia Prático dos Pais? É o livro da Suzy. Ah, esse é o meu guia, exatamente. Guia Prático dos Pais, também das Paulinas. É o Guia dos Pais ou o Guia da Suzy? Não, é o Guia Prático. Eu acho que é o Guia da Suzy para os pais. Exatamente, dando sempre dicas bem práticas de como você lida com essas situações do dia a dia. Ciúme entre irmãos, rivalidade. Fala de ciúme no seu livro, Suzy? Fala. Nossa, seu livro fala de tudo. Tem sempre um pouquinho de cada situação comum do dia a dia. Guia Prático dos Pais. Você tanto pode comprar através da nossa querida Paulinas. Como é que a gente entra em contato? www.paulinas.org.br. Exatamente. E tem um jeito mais fácil ainda, Suzy. Qual? 0800 70 181. Muito bem. Legal. E sabe, Marcinho, a Suzy também fala que dá pra comprar pelas vendedoras da Jiquiti. Isso, as promotoras. Exatamente. Você vai, escolhe o seu livro e você recebe pelas promotoras da Jiquiti o livro Guia Prático dos Pais, com essas dicas maravilhosas do nosso dia a dia. Como é que você faz pra não despertar tanto ciúme nos filhos, pra lidar com essa situação. Agora, o quê? Vocês vão chegar naquele momento muito interessante que todo mundo tá esperando sobre o requeijão. Ah, é, sobre o requeijão. Opa! Requeijão. Requeijão, muito bom, não é verdade? Requeijão. Isso! Só que não é agora, não! Não é agora, não! É daqui a pouco!
pouquinho no próximo primeiro bloco. A gente vai pro intervalo. Isso. E volta rapidinho pra comer requeijão. Não, é, pra gente aprender, aprender a como escolher em termos de nutrientes o requeijão melhor pra nossa família. Ó, deixa eu dar uma dica pra você aí. Você que tá em casa, vai ali rapidinho, pega uma torradinha, passa um requeijão e volta pra cá pra ver como é que você escolheu certo. Ótimo! Nós vamos rapidinho pro intervalo e voltamos já com mais dicas da nutricionista Paula. Até já! Tchau!